Tudo bem com vocês? Está começando mais um vídeo aqui no canal. No vídeo de hoje eu vou começar a vlogar. Vou não, né? Já comecei a vlogar nosso dia com vocês. Como vocês viram aí, eu já passei café. Tomei um cafezinho com requeijão de corte assado na manteiga. E agora já são, acho que 10 e meia da manhã. Eu vou começar a gravar pra vocês, né? Vou começar a mostrar o nosso dia. Eu vou fazer almoço e aí eu vou tentar fazer um bolinho de arroz, que eu nunca fiz na minha vida. Mas eu vou tentar fazer, né? Eu tenho um arroz aqui já cozinhado, então eu vou usar ele pra fazer esse bolinho. Vamos ver se vai dar certo, oremos. Se você é novo ou nova por aqui, eu já te convido a se inscrever no nosso canal. Deixa muito like, deixa nos comentários o que, que vocês estão achando dos nossos vídeos, o que, que vocês querem ver por aqui. Segue a gente pelo Instagram, que é @cantinhodanandas, vai estar passando aqui na telinha. E o link também vai estar na descrição. Agora chega de falar e bora pro vídeo! Limpei toda a minha área. Meu povo, perdoe o barulho, viu? É porque aqui na rua é assim mesmo. Mas, ó, aquilo ali é da chuva, ó. Aí fofou toda a parede, mas tá tudo limpinho, ó.
Lavei tudo, vou deixar sem tapete ali. E as plantinhas estão aqui, ó. Vou ver se à tarde eu consigo dar uma mexidinha com elas, porque tem umas plantinhas para trocar. E eu usei esse cheirinho aqui, ó, para deixar bem perfumado na área. E é isso. Eu já comecei a mexer aqui, ó. Eu já coloquei um feijão aqui que eu vou colocar para cozinhar, ou para cozinhar, para esquentar. E o arroz que eu falei para vocês é esse aqui, ó. Ele já tá cozinhado e aí eu vou tentar fazer um bolinho de arroz com ele. Oremos para que isso dê certo. E aí eu vou mostrando para vocês como que eu vou fazer o bolinho, como que eu vou fazer o nosso almoço, que eu vou começar agora a mexer com o nosso almoço também. Vou aproveitar que eu já vou começar a mexer com o almoço e aí eu vou colocar a máquina para encher. Eu já vou lavar a roupa também, né? E aí eu vou vlogando para vocês tudo que eu vou fazendo hoje. Minha gente, ó, para isso. Uma espinha. Tem 2 dias já que a bicha tá aqui. Tá me dando uma gastura de ficar olhando pra ela. Mas enfim, né? Vou fazer o quê? Ela tá aqui. Não tenho o que fazer, não. Esse aqui é o resultado que eu fiquei comendo bolacha de chocolate e aí deu nisso. Eu vou cuidar aqui tudo bonitinho, porque depois do almoço eu tenho que sair, né? Eu vou fazer divulgação lá na loja da Elisa. Então depois do almoço eu já vou ter que sair. Aí eu vou gravando tudo pra vocês. E à tarde eu quero fazer um bolinho pra gente tomar café da manhã, comer à tarde. Eu quero fazer um bolinho de massa pronta. Eu tenho um bolinho de aipim, né? Mandioca, macaxeira, como vocês queiram chamar. E aí eu vou fazer esse bolinho com vocês. Mas por agora vamos fazer o almoço, né, meu povo? Já piquei aqui, ó, eu piquei batatinha inglesa, né, que fala. Aqui tem abóbora e aqui tem alho, e aí eu vou fazer o arroz na banha, eu vou fazer um arroz bem nutritivo pra gente, porque além de ficar muito gostoso, é muito saudável, né? Aí eu vou fazer aqui e vou mostrando pra vocês. Eu vou começar já aquecendo a minha panela pra ir adiantando os processos, né? E aí lá atrás também já vou colocar o feijão pra ir esquentando, né? Que ele já tá bem temperadinho. Agora eu venho e vou colocar a banha aqui, que a gente vai refogar o nosso arroz aqui. O arroz é muito fácil de fazer, ó. A banha já tá quentinha. Aí eu venho e refogo primeiro o alho, que é pra ele soltar um gostinho bem bom no arroz. Aí eu refogo esse alho até ele começar a dourar. Mas eu não deixo ele dourar muito pra não ficar com gostinho de queimado. Nosso alho já começou, ó, a ficar mais douradinho, tá vendo? Aí agora eu já vou vir e vou colocar a abóbora e a batatinha pra refogar. Aí nessa hora que eu vou refogar ela junto com o alho, eu já vou vir colocar um pouquinho de temperinho. Gosto muito de colocar o temperinho vinagrete. Quer cheirar? Quer cheirar? Ah, bem, cheiro. Tempero. Tempero. É. E o temperinho chimichurri, que pra mim são os que mais combinam com arroz. Cheiro. Tempero. É, meu amor, tempero. Agora é só dar uma refogadinha pra pegar o gosto e a gente vai refogar o arroz aqui também. Esses arroz nutritivo assim, além de muito gostoso, né? Porque fica muito gostoso. É muito facinho de fazer. Você pode acrescentar o que você tiver de legume em casa. Cenoura. Hoje eu só quis colocar isso, mas pode botar mais coisas. Agora eu vou colocar o arroz pra refogar também. Pra pegar um gostinho. E aqui não tem segredo mais, meninas. Depois que ele começar a ficar branquinho, eu só vou colocar a água e o sal. O arroz já tá ficando bem fritinho, ó. Ele começa a ficar bem branquinho. Aí agora eu já vou colocar a minha água, ó, que o meu arroz já tá bem frito. Isso aqui é o segredo pra deixar o arroz bem soltinho, é você fritar ele bem. Agora que eu já coloquei a água, eu só vou acertar o sal e deixar ele ir cozinhando. Agora é só isso, meninas, ó. Não tem segredo nenhum. E agora a gente vai fazer, tentar, né? Fazer o nosso bolinho de arroz.
Eu já coloquei aqui as coisinhas para a gente fazer o nosso bolinho de arroz. Aqui eu tenho quase 2 xícaras de arroz que já foi cozido. Coloquei 2 ovos, 4 colheres de farinha de trigo, um pouquinho de tempero chimichurri, um pouquinho de tempero vinagrete. Aí aqui eu ralei cenoura, queijo e presunto e vou colocar um pouquinho de sal também. Eu vou colocar o sal aqui com vocês porque eu acho que só esse sal já vai ser o suficiente porque o arroz já estava cozido e aqui os temperinhos também. Aí agora eu vou pegar e vou colocar tudo aqui. A minha mão já tá limpa, viu? Eu coloquei essa cenoura porque eu acho que vai ficar legal a cozinha, né? Se vocês gostarem de verduras tipo tomate, cebola, essas coisas, fica interessante colocar. No caso, eu não coloquei porque eu não gosto. Agora é só mexer aqui com as mãos para ir misturando e virando uma massinha. Misturei bastante, ó. Eu coloquei mais 3 colheres de farinha de trigo para ajudar a dar esse pontinho assim mais de liga. E agora eu vou esquentar o óleo para a gente fritar isso aqui. Começar a fritar, aí eu peguei, ó, uma colher e outra para fazer assim, ó, para fazer a medidinha para eles ficarem parecidos. E aí eu coloquei aqui, ó, uma tigelinha com papel toalha para escorrer e o óleo já tá esquentando para a gente começar a fritar. Nossos bolinhos já estão ficando prontos. É tão facinho de fazer, assa só até dourar. Eu só senti falta mesmo de um cheiro verde aqui. Eu achei que faltou, mas eu tô sem. Mas por enquanto eu tô amando. Tô terminando aqui, ó. Já fritei calabresa pra gente almoçar. O feijão também já esquentou. E o arrozinho ficou pronto. Olha como que fica bonito. Deixa eu compartilhar com vocês como que ficou o resultado da nossa receitinha. Eu experimentei um, achei que ficou muito gostosinho, muito top. Rende demais e o melhor de tudo é que é zero desperdício. Então vale a pena fazer, acrescentar as coisas que você gosta ou retirar alguma coisa que eu coloquei. E aí ficou assim, o nosso arroz nutritivo também ficou muito gostoso, ficou assim. E aqui tem uma linguiçinha e lá tem feijão e agora a gente vai almoçar. Eu amei, real. Só que é claro, ele fica bem sequinho, ó, tá vendo? E eu gosto dele muito murchinho, sabe? Bem molinho. Então eu vou esperar esfriar pra eu comer murchinho. Gente! Sumi, né? Já são 5h20 da tarde. Eu só tô aparecendo agora. À tarde eu saí, né? Tomei um banho, me arrumei e saí. Fui resolver umas coisas. Levei a Ana comigo quando a gente chegou. Fui dar almoço pra ela, que ela não tinha almoçado. E aí agora ela tá dormindo. Ainda, né, minha gente? Vou já acordar. Barulho. Eu vou já acordar ela, mas aí, ó, eu lavei as roupas, eu vou mostrar pra vocês, peraí. Olha só, minha gente, eu lavei as roupas e aí eu terminei agorinha de estender, eu nem trouxe centrifugando mais, porque tá muito, muito quente e tá muito calorzão. Olha só como tá lá em cima, que coisa linda, ó. Aí eu lavei todas as roupas pra não deixar nada acumular, estendi tudo aqui. Aqui também tem roupa estendida, ó. Tudo bonitinho. Ah, na verdade, uma boa parte já tá seca, porque uma parte eu consegui estender antes de sair. Então a parte já tá seca, eu vou recolher. Aí aqui tem calçado que eu lavei, ó. Calçado do marido, calçado da Aninha. Esse milho aqui tá secando, porque eu quero tentar fazer um negócio com ele, mas eu não sei se vai dar certo. Aí eu ainda vou ver se eu vou conseguir ainda tentar fazer. Porque tá passando o tempo e ele tá secando cada vez mais, né? Eu vou tentar fazer, não sei. Oremos. Aí agora eu vou parar um pouquinho. Vou aproveitar ainda que a Ana dorme e vou molhar aqui, ó. Vou apanhar essas baguncinhas aqui. Vou molhar as gramas tudo. E vou molhar aquela calçadinha lá, ó. Pra refrescar, porque tá muito, muito calor. Gente, deixa eu falar uma coisa pra vocês, né? Sobre a receita que a gente fez hoje, que eu testei hoje, eu nunca tinha feito. Eu gostei bastante, só que como é fritura, eu não curto muita fritura. Então, assim, é uma coisa que eu não comeria sempre. Mas eu gostei super, achei super útil. Tipo assim. Tipo assim, é uma receita zero desperdício. Então, como não é uma coisa pra você fazer todos os dias, vale a pena, assim, fazer, acrescentar coisas que vocês gostam, tipo verdura, essas coisas. E eu achei muito legal, muito interessante. Nunca tinha feito na minha vida, foi a primeira vez que eu fiz, eu gostei bastante, né?
Se vocês fizerem, já me marca pra gente saber. Se vocês tiverem alguma diquinha de como melhorar, de como mudar alguma coisa na receita, já me fala, porque eu fiz pela receita da internet. Como eu falei que eu nunca tinha feito, foi a minha primeira vez, eu gostei super, aprovei demais. Então, assim, a gente só consegue aperfeiçoar, né? Então, das próximas vezes, eu acredito que a gente vai mudando alguma coisa, vai melhorando. Como eu falei também, eu senti falta do cheiro verde, mas de resto, tá super aprovado e eu gostei bastante. Eu já vou aproveitar, né, que eu tô por aqui, vou colocar aquele lixo ali, ó. Tá vendo? Lá fora. Já vou finalizar o vídeo com vocês. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, não vai embora sem se inscrever. E deixa muito like pra eu saber que vocês gostaram do vídeo. Até o próximo vídeo. Tchau!